Sejam muito bem-vindos, bem-vindas a mais um dia da nossa novena Maria Passa na Frente. Neste mês de julho, mês também dedicado ao preciosíssimo sangue de Jesus. É o sangue misericordioso e redentor do Senhor que nos encontra, que nos cura, que nos liberta. Vamos celebrar este dia da nossa novena pedindo todas as graças e bênçãos do coração de Deus, sempre sobre o intermédio de Nossa Senhora Maria, que vem intercedendo sempre por nós, e por isso te acolho. Agradeço a você por estarmos juntos mais uma vez, e por isso peçamos: Maria, passa na frente. Papa Francisco ensina que a Maria é a mãe que cuida dos seus filhos para que cresçam mais e mais. Cresçam fortes, capazes de assumir responsabilidades, de assumir compromissos na vida e de atender a grandes ideais. Maria quer o bem de seus filhos. Estamos começando a nossa novena Maria Passa na Frente. Um momento muito especial aqui na Rede Vida, onde nos encontramos diariamente para apresentar à Mãe as nossas preces. São 9 dias de orações para que Maria passe na frente das nossas intenções e interceda junto a Jesus pela nossa família, pelo nosso trabalho, nossa saúde, nosso lar, pelo fortalecimento da nossa fé, pelas causas impossíveis, pelas nossas finanças, relacionamentos afetivos e pela nossa vida. Hoje, 7º dia da nossa novena perpétua, pediremos: Maria, passa na frente das minhas finanças. Neste dia da nossa novena, pediremos a Nossa Senhora: Maria, passa na frente das minhas finanças. O sustento de cada dia, este amparo da Divina Providência sobre nossa vida. E nós vamos rezar neste dia sobre as suas finanças. Qual é a sua necessidade também material neste dia? Por aquilo que precisamos pedir a poderosa intercessão de Nossa Senhora, também para bem administrar nossos bens, os dons concedidos por Deus a nós. E por isso peçamos que a Mãe interceda por nós, para também administrarmos bem os nossos bens, os dons que Deus nos concede. E sobre isso também peçamos os dons e graças do Espírito Santo, rezando: Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Peçamos que Maria passe na frente das nossas finanças. Maria, passa na frente das minhas finanças. Maria, passa na frente das minhas fontes de suprimentos. Maria, passa na frente das pessoas com quem eu tenho que lidar para obter o meu salário. Maria, passa na frente para que eu não coloque o dinheiro no lugar de Deus. Maria, passa na frente para que as preocupações exageradas sobre o que comer, o que vestir, onde morar e o que possuir não desviem o olhar da eternidade. Maria, passa na frente para que eu deixe passar o que passa e abraçar o que não passa. Maria, passa na frente
para que eu acumule tesouros lá no céu. Maria passa na frente para que não desperdice o que Deus me dá a todo instante de maneira tão generosa. Maria passa na frente para que eu não peque pela corrupção, pela ganância e pela avareza. Maria passa na frente para que eu vença a tentação do poder, prazer e possuir. Maria passa na frente para que eu saiba socorrer os necessitados que Deus coloca no meu caminho. Maria passa na frente para que nunca me falte o necessário para o dia a dia. Maria passa na frente do dízimo que devolvo na minha comunidade de fé. Maria passa na frente da minha contribuição para as obras de evangelização. Maria passa na frente para que eu não fique preso a dívida alguma. Maria passa na frente para que eu consiga honrar com meus compromissos. Doce Mãe, passa na frente. Faça também sua prece a Nossa Senhora por esta sua intenção e necessidade. E agora reze comigo esta poderosa oração de Maria passa na frente. Maria passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente, os filhos protegidos seguem seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira. Vai abrindo os corações das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. O Evangelho do Dia. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou-lhes esta outra parábola. O reino dos céus é como uma semente de mostarda que um homem pega e semeia no seu campo. Embora ele já seja menor dentre todas as sementes, quando cresce, fica maior do que as outras plantas e torna-se uma árvore, de modo que os pássaros vêm e fazem ninhos em seus ramos. Jesus contou-lhes ainda uma outra parábola. O reino dos céus é como o fermento que a mulher pega e mistura com 3 porções de farinha, até que tudo fique fermentado. Tudo isso Jesus falava em parábolas às multidões. Nada lhes falava sem usar parábolas para que se cumprir o que foi dito pelo profeta: abrirei a boca para falar em parábolas. Vou proclamar coisas escondidas desde a criação do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e irmãs, nesta segunda-feira encerramos o mês de julho. Esse mês que também foi muito importante para nós,
mês dedicado, inclusive, também, como eu disse lá no início, não é? Ao preciosíssimo sangue do Senhor. E neste último dia, Jesus de novo nos encontra com mais uma parábola, ou duas parábolas sobre o reino de Deus, dizendo que a questão é acreditar. E ainda que nós nos sintamos muito pequenos como um grãozinho de mostarda, não sei se você já viu este grão de mostarda, mas é realmente muito pequeno. Se nós nos lançamos diante de Deus com coragem, com vontade, com verdade, a graça nos torna esta grande árvore. A graça que age em nós nos transforma, nos renova, nos cura, liberta, nos santifica. Então, encerramos este mês, mas que seja também, ou tenha sido para nós, um tempo de renovação, de experiências bonitas com o Senhor, e que ainda que nos sintamos como um pequeno grão de mostarda, tenhamos muita fé. Ainda que sejamos pequenos, nos lancemos em Deus, que tudo pode, tudo alcança, e que Ele nos abençoe também nesse novo tempo que se aproxima, um novo mês que quase chega para nós, e que tudo seja confiado ao coração de Nossa Senhora, e também por isso peçamos: Maria, passa na frente. A oração de Nossa Senhora. O Magnificat é um cântico entoado, recitado frequentemente na liturgia eclesiástica cristã. Ele vem diretamente do Evangelho segundo Lucas, onde é recitado pela Virgem Maria na ocasião da visitação a Isabel. Após Maria saudar Isabel, que está grávida com aquele que será conhecido como João Batista, a criança se mexe dentro do útero de Isabel. Quando esta louva Maria por sua fé, Maria entoa então o Magnificat como resposta. E nós agora vamos também entoar, como Maria, este cântico de louvor a Deus, agradecidos ao Senhor por mais este dia em que vivemos a nossa novena Maria Passa na Frente. A minha alma engrandece ao Senhor e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois Ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas, santo é o Seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos os que o respeitam. Demonstrou o poder de Seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como estava prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E eu quero rezar também esta Ave Maria por você, pela sua intenção, sua vida. Por isso, junto do coração de Nossa Senhora, digamos juntos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria passando na frente. Sou uma telespectadora assídua da Rede Vida, assisto todas as novenas, faço o terço, sou muito devota de Nossa Senhora. E eu alcancei uma graça através, primeiramente, de Deus, depois de Maria, que eu pedi para ela passar à frente. Quando eu levei meu filho para fazer um exame de rotina e o médico descobriu que ele estava com um problema dando alteração nos exames dele. Eu
cheguei em casa e me peguei com Nossa Senhora, que ela passasse à frente para que não fosse nada de grave. O médico não soube me dizer o que era e me encaminhou para um outro especialista, o hematologista, aonde eu fui e ela pediu uma série de exames para descobrir fazer pesquisa de vários tipos de doenças. E quando ela me falou isso, eu fiquei um pouco preocupada e no outro dia eu cheguei, liguei a televisão, estava passando a novena, Maria Passa na Frente, onde dizia que era sobre o assunto as pessoas angustiadas. E neste mesmo momento, eu, confiando em Deus e na intercessão de Nossa Senhora, pedi para ela que tirasse toda aquela angústia do meu coração, que passasse à frente desses novos exames que meu filho fosse fazer para que não desse nada de grave. E graças a Deus ela passou à frente, meu filho repetiu os exames e não deu nada das doenças que a médica pensou que iria dar. Foi só um simples vírus que ela disse que a gente pega, assim como pega do nada, ele sai do nada. E meu filho está bem, graças a Deus e a Nossa Senhora que passou à frente. Um grande abraço a todos da Rede Vida. Que alegria receber o seu testemunho, a sua partilha, saber como tem sido a novena Maria Passa na Frente para você. Por isso, se você ainda não enviou o seu testemunho, escreva para nós, mande o seu vídeo, deixa que eu possa saber como está sendo a novena na sua vida. Escreva para nós, ligue agora 11-4200-8080. Nós recebemos milhares de mensagens, cartas e e-mails todos os dias aqui, isso é motivo de muita alegria para nós. E muitas delas são testemunhos de pessoas que escrevem para nós que estiveram ou estão vivendo situações de lutas, batalhas, estiveram internadas em hospitais e a Rede Vida foi essa companhia, nossa programação tem sido essa companhia, esse elemento de força, de fé nas suas vidas, nas suas vitórias alcançadas. Por isso, cada televisão ligada aqui na Rede Vida, ela pode levar a muitos outros corações a preciosidade do amor de Deus. Por isso, essas pessoas que estão rezando nesse momento com a gente, estão aqui celebrando as missas, acompanhando os nossos programas todos os dias. E por isso, nesse momento, eu sei que muitas pessoas, inclusive, estão nos assistindo de hospitais até mesmo, das situações difíceis dos seus lares, e elas contam com a nossa prece, com a nossa oração. Essa é a importância da Rede Vida para todos nós. Por isso, eu quero te fazer um apelo, um pedido. Se você puder, faça parte dessa nossa grande família, do grupo dos Filhos de Maria, que todos os dias estamos aqui unidos na oração, mas nos tornamos também benfeitores dessa grande obra para manter a nossa novena Maria Passa na Frente no ar. Por isso, se você ainda não é benfeitor e puder nos ajudar, ligue agora mesmo para o 11-4200-8080 ou acesse o nosso site para saber outras formas de fazer a sua doação. juntos.redevida.com.br para conhecer e nos ajudar. Eu espero e conto com você. Bênção do Santíssimo. Quero agradecer a você que tem estado comigo aqui todos os dias. É muito bom saber que eu não estou sozinho aqui rezando a nossa novena, que você está aí, muitas vezes em casa, no trabalho, até mesmo no intervalo do seu trabalho, celebrando essa novena, ou indo para o trabalho, dentro dos ônibus, a gente recebe essas partilhas e elas muito me alegram. Não é? Também aqueles que estão em casa, que às vezes não podem ir à igreja, e que você que tem escrito para nós, mandado também o seu pedido de oração, mandado para nós a sua intenção, não é? Seu testemunho de como tem sido a novena Maria Passa na Frente também aí na sua vida. E eu quero agradecer também de forma especial nesse momento aos nossos benfeitores, aqueles que têm dado seu sim em favor também da novena, porque é graças a isso que nós conseguimos estar aqui todos os dias celebrando, rezando a nossa novena Maria Passa na Frente. E hoje eu agradeço com muito carinho a Maria de Lourdes da Silva e a Nuzi de Santo, São Paulo, a Regina Célia Brito Vieira de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, e a Ana Lúcia Barbosa de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento.
graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Agradeçamos a Jesus por este dia, agradeçamos ao Senhor por sua proteção e misericórdia sobre todos nós, pedindo as graças do coração de Jesus sobre a nossa vida. E eu peço a você que neste momento pegue a sua água, os objetos que você quer que sejam abençoados, e eu farei esta bênção agora na presença de Jesus sobre a água e todos os objetos que você agora apresenta. Dignai-vos, Senhor, abençoar esta água, criatura vossa, abençoar também a todos os objetos que nós apresentamos, para que esta criatura sua, sendo tomada, levada aos enfermos, trazida e aspergida em nossas casas, nos ajude a recordar a sua misericórdia, bondade e amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Se você puder, tome um pouco desta água, guarde, leve-a também aos enfermos e vamos pedir agora estas bênçãos de Jesus sobre nós, sobre este nosso dia da novena. Maria que vai passando à frente, intercedendo por nós, intercedendo pela nossa vida, e agora Jesus que nos abençoa, que abençoa você, sua casa, o lugar onde você está. Peça a Jesus agora esta bênção. Creia no poder de Jesus sobre a sua vida neste instante e que desça sobre você, o lugar onde você está, sua saúde, família, sua caminhada, as bênçãos do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Dezena do Terço de Maria passa na frente. Olá, meus irmãos e irmãs, mais uma vez eu quero rezar com você e por você. Esta nossa dezena do Terço, Maria passa na frente. E nesta dezena nós vamos pedir que Nossa Senhora passe na frente das nossas finanças. Rezar para que a providência de Deus nos alcance, que tenhamos o sustento e o alimento de cada dia, e rezar também por você que talvez esteja encontrando dificuldades financeiras para cumprir os seus compromissos, para executar também os pagamentos que são necessários para bem viver, para conduzir os nossos dias, as suas contas, aquilo que talvez você não esteja conseguindo entender como fazer. E também eu diria, rezar nessa novena para que nós tenhamos prudência, prudência nos nossos gastos. Nós vamos pedir isso, rezando comigo, reze comigo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E por isso pedimos, Maria, passa na frente das minhas finanças. Maria, passa na frente para que eu saia das dificuldades financeiras. Maria, passa na frente para que eu tenha um lar sem dívidas. Maria, passa na frente da minha prosperidade financeira. Maria, passa na frente de todas as oportunidades de negócios. Maria, passa na frente para que eu possa honrar as minhas dívidas. Maria, passa na frente para que eu possa ser provedor das minhas necessidades, de mim mesmo. Maria, passa na frente da prosperidade nos meus negócios e trabalhos. Maria, passa na frente da administração das minhas finanças. Maria, passa na frente para que a providência divina me alcance diante das minhas necessidades. Hoje, Nossa Senhora pode interceder pela sua condição financeira,
para que você possa encontrar também o equilíbrio para não se perder no caminho e na administração das suas finanças. Por isso eu invoco agora esta bênção sobre você, todo o dom da providência divina, a intercessão de Nossa Senhora, para que este Deus abençoe também as suas finanças, sustento, não te falte o necessário e essencial para os teus dias. Que o Deus de toda graça e providência te abençoe, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Mais um encontro da nossa novena Maria Passa na Frente, uma alegria ter estado com você em mais este dia e já coloca na sua agenda, estaremos aqui amanhã porque todos os dias nós temos a novena Maria Passa na Frente, de segunda a sexta, às 2 da manhã e às 8 da manhã. Aos sábados o nosso horário é às 11 horas da manhã e aos domingos temos um novo horário, às 3 e 15 da manhã. Se você não puder rezar nesse horário, você pode entrar no nosso YouTube, no Facebook e consegue rezar também os domingos da novena Maria Passa na Frente. Envie também a sua intenção, o seu pedido de oração, se torne benfeitor ligando para nós através do 11-4200-8080 ou ainda no nosso site juntos.redvida.com.br. Eu espero por você. Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando com a gente. 0 Operadora 11 4200 8080.